Bom, rapaziada, chegamos aqui a uma das praias mais famosas, não só da Europa, como do mundo. É a chamada Slanirat. Slani vem da palavra do russo Zlota, tipo Zlatan, é dourado. Então Slanirat é tipo cabo dourado, chifre dourado, no idioma sérvio, croata, que é a mesma coisa, tá? É uma formação em V, na ilha de Brač, entre Brač e Hvar. E, cara, nossa embarcação andou praticamente sozinha esse tempo todo que a gente foi costeando a Croácia. E você vê que tem uma enxurrada de veleiro, catamarã e iate por aqui, porque aqui é um lugar muito icônico para turismo de sol e praia de verão europeu. É aqui que acontece algumas das maiores festas da Yacht Week, um dos principais festivais aqui da Croácia. Vem gente do mundo todo ficar em iate, pulando de um iate para o outro. Como a gente está numa fase mais tranquila do turismo mundial, aqui está relativamente vazio. Mas assim, sobe esse drone aí para mostrar o quão bonito é isso aqui visto de cima. Eu fico aqui o verão inteiro também. Fazer o quê? Sou livre, né? Tem internet? A Wi-Fi pega bem pra caraca aqui. Você vê lá? Vamos lá pra trás do barco? O Joe deve estar trabalhando no laptop. Vamos ver lá. Ó, ó. Ó, ali, ó. Ali o cara tá trabalhando, viu? Internet é boa aqui? É pra caralho. No meio do mar, rapaziada. No meio do mar a internet tá boa. Tá tocando aqui os projetos aí de dados? Sim. Coisa que você não precisa se preocupar. O Joe também faz coisa de cientista de dados. E pode trabalhar de qualquer lugar do mundo, rapaziada. Cara, é incrível, né? Você fica energizado de fato, né? Você fica de pau duro, você já acorda de pau duro. Pô, falando em acordar de pau duro, eu tirei um print aqui de um negócio que eu achei muito interessante hoje, ó. Os 6 melhores médicos do mundo. Sol. Tem sol hoje? Descanso. Pô, descansou bem. Descansou bem. Dieta. Pô, é a culinária mediterrânea. A gente tá comendo bem. É. Exercício. Porra, a gente fez aquele negócio barra, flexão. É. E nada. Autoestima. Também tá boa. E amigos reais. Então, tipo, com isso aqui você não precisa de médico. Sol, descanso, dieta, exercício, autoestima, amigos reais. Eu adicionaria um sétimo. Um sétimo. Qual é? Isso. Isso aqui, ó. É o sétimo. É o primeiro, mas tipo, 7 melhores médicos do mundo. Essas 6 coisas que eu falei aqui, mas isso aqui. Vídeo cacetada. Na verdade, rapaziada. Ai, tá fudido na minha mão. Não, não. Isso aqui foi combinado. Tá fudido. Foi muito combinado e o Joe é tão mal à toa que ele fez assim, ó. Tu pega aí. Bota o replay aí. O Joe é tão mal à toa que ele fez assim, ó. Você então me ajude a segurar. Caralho, quer gostar de você? Filha da puta. Filha da puta. Ó, quando você ficar rico, tá? Você tem que lembrar das suas origens, o que te fazia feliz antes. E a gente é BR. A gente é Rio de Janeiro. BR, Rio de Janeiro preto, gosta de quê? Gosta de pagode. E ontem, funk também. Cerveja. Cerveja, funk, mar, mulher, é isso que a gente gosta. Leva a gente pra Montenegro, pra Croácia, bota a gente em lancha, em iate, em barquinho. A gente continua mesmo.
vou dar um hack pra vocês que querem começar nessa vida de nômade digital. Isso aqui vai ser seu melhor amigo em vários países. Isso aqui é uma tomada que, se você tá na Europa, você aperta esse botãozinho aqui e bota na Europa. E aí você vai para o Reino Unido ou algum país do Commonwealth britânico que tem três pinos assim, quadradões, você vai pra isso. Estados Unidos e Austrália, Vral, tá ligado? Ah, precisa de USB-C, tá aqui. USB normal, tá aqui. Então isso aqui é o melhor amigo do Nômade Digital, e eu que trabalho com rede social e preciso de vários laptops, vários celulares, isso aqui também é meu melhor amigo de noite, tá? Eu tenho essa estação aqui com pra iPhone, USB normal, USB-C. E esse aqui é o melhor tipo de fio para qualquer Nômade Digital, porque é 3 em 1, ó. USB normal, USB-C e Lightning de iPhone. Isso aqui é um poder do caramba, que ele acaba, tipo, ele carrega teu celular em, tipo, 20 minutos, entendeu? Cara, você aí, videomaker, você sabe que eu tô com o celular na mão o dia inteiro. E a bateria acaba. Então eu tenho um, tenho dois, tenho três, e eu devo ter mais na minha mochila lá, muitos powerbanks. De preferência, aqueles powerbanks que já vem com fiozinho. Cara, uma coisa que você tem que aceitar nessa vida de nômade digital é: você vai perder coisas, então desapega, tá? Coisas que eu perco direto. Meia. Já perdeu meia também, diretor? Já. É... powerbank eu perco pra caramba. Cueca já perdeu também em viagem? Já. Carregador também? É isso mesmo, faz parte. Esses aqui também já perdeu, com certeza. Já. Faz parte, faz parte. Então, é legal você ter muitos. Isso aqui é algo que eu não recomendo, tá? Ficar carregando o livro pra cima e pra baixo. Só que não encontrei esse livro no digital. E eu queria muito ler o livro do Roberto Marinho, escrito pelo Pedro Bial. E eu trouxe aqui na minha viagem. Isso aqui também é muito importante, tá? Por quê? Porque você tá o tempo todo trocando de fuso horário. Então, por exemplo, eu vou da Europa pro Brasil, eu perco 6 horas do meu dia. No caso, eu ganho, dependendo da sua referência. E aí eu chego lá, tá de dia ainda quando dá meu sono. Então isso aqui, mano, isso aqui melhora teu sono em 20, 30% só de você usar isso, tá ligado? De você dormir no escurozão. Camisinha, muita camisinha, camisinha pra caramba, tá? Você não quer deixar um filho solto aí pelo mundo? Duas coisas aqui que eu gosto muito, cara. Esse cadernão, que é o meu caderno de gratidão, e esse caderninho, que é meu done list. Como assim done list? Eu coloco aqui todas as coisas que eu fiz hoje, tipo, caminhada. Já fiz caminhada? Eu risco. Conteúdo. Risco. Hoje eu também fiz o copy do Close Friends. Vou lá e risco. Flexões, eu fiz 30 flexões já. Eu boto 30 e risco. Tipo, pra mim ter uma done list é muito melhor do que uma to-do list, porque você sente aquela sensação de dever cumprido, ao invés de você ter uma lista de coisas pra fazer e o seu dia passa e você fica explodindo na ansiedade. Então, isso aqui é uma parada muito, muito interessante pra mim. Isso aqui eu começo meu dia dizendo: obrigado, meu Deus, porque parei de ficar louco e passei a proteger minhas energias. Thank you, Lord. Obrigado, meu Deus, porque eu tô sempre focado na minha melhoria. Thank you, Lord. Obrigado, meu Deus, pelo meu iate moderno e confortável. Tipo, eu sempre começo o dia, mesmo quando eu tô puto da vida, bolado, eu sempre começo o meu dia procurando coisas para estar grato. E, mano, se você parar pra pensar, mesmo se você esteja na merda, você ainda tem coisa pra estar grato. E a melhor maneira de rezar, de orar, é agradecendo, tá? E isso tá provado com pesquisa científica de psicologia positiva e também está na Bíblia. Então, agradeça pra caraca. Esse aqui já deve ser o meu quinto caderno esse ano. Mais ou menos é uma média de um por mês mesmo. E é uma coisa que eu não abro mão desde 2014, que foi o ano que as coisas começaram a andar na minha vida, como empresário, como nômade digital,
foi o ano da minha liberdade, da minha virada, foi o ano que eu li aquele mágico livro Trabalho 4 Horas por Semana. Lembre-se, nômade tal não é mochileiro. Mochileiro fica contando moedinha e quando o dinheiro dele acaba, ele volta para aquela realidade horrorosa dele, tá ligado? Nômade tal, o dinheiro é abundante, o nosso dinheiro nunca acaba e quando a gente fica saturado de uma cidade, de uma realidade, a gente pega nossas coisas e vai pra Tailândia, vai pra Rússia, vai pra Hollywood, vai pra Mônaco, vai pra onde a gente quiser, inclusive o Complexo do Alemão, onde é a minha casa, onde minha avó tá lá pra fazer o meu mocotó, minha feijoada, que eu amo muito. Um beijo pra você, dona avó! Bom, chegamos na belíssima Party Island de Hvar. Party Island por quê? Porque as pessoas vêm pra cá pra fazer festa, tá? E mesmo com as restrições de pandemia, o bicho tá pegando aqui. Virgo, vou mostrar pra você o passo a passo do que a gente faz por aqui. Bem-vindos a Hvar. Hvar é conhecida como cidade de festa, noitada e os caraca, mas a natureza aqui, o mar, as praias são maravilhosas também, entendeu? Então, pra quem busca as duas coisas, Hvar é o bicho, tá no nível de cara, Hvar hoje é o que Ibiza foi há 10, 15 anos atrás. Bom, rapaziada, a gente tá falando aí de turismo de festa, né? Porra, Montenegro é um país muito mais conservador, Belgrado, Sérvia, é um pouquinho mais difícil que a média, Croácia também, olha só, o pessoal que quer fervo, gente jovem, pegação, vou te dar um segredo, tá? Não tem praia, mas assim, ó, coloca aí, Sarajevo, na Bósnia, Mostar na Bósnia e Pristina no Kosovo é uma putaria franciscana, tá? E eu te digo por quê. A razão maior é a demografia, tá? Só tem gente jovem. Os velhos eram pessoas da época da guerra e fugiram como refugiados para a Alemanha, para a Europa desenvolvida, tá? Você pega a idade média de cidades como Sarajevo, Mostar, Pristina, tipo, são cidades reinadas por jovens universitários e pessoas de 20 e poucos anos. E aí, mano, você sabe o que pessoa de 20 e poucos anos quer. Mesma coisa que eu e você. Bom, estamos indo de volta para Montenegro. Eu tenho que ver com o negão comedor, empurrador, se está tudo pronto lá para nós. Tudo pronto aí, cara? Mas vai ter mesmo? É top, top, top ou é top do jacaré lá do buraco do lancê? Top, top Rússia? Sério, mano? E bebida? E os goró? Tá tudo pronto também? Aquela grana que eu te passei deu pra isso? Ah, mano, então vamos que vamos. É nóis.